Ai, Fetúcia, a estrela da nova novela, Pólvoras da Paixão, com Fetúcia e Fábio Assuncão. Manny, cuidado com a Lei Maria da Feta, Manny. Cuidado, Manny, não se aproxime muito, Manny, cuidado. Capricha, não quero beijo técnico aqui. Temos um orçamento muito elevado nesse filme, então tem que ser uma cena muito natural, muito autêntica. Manny, beija a Feta. Corta essa cena aqui. Muita lascividade nessa novela. Vamos me censurar, vou ser banido da TV. O diretor foi... Socorro. O diretor foi atacado. Me salva, menininho. Me salva, socorro. Como é que fazer essas unhas, Feta? Tá indecente isso aí. Como é que você vai aparecer na novela com essas unhas? Vamos fazer a unha da tua. A palavra unha.